just many times. The love you want is of a different kind. Remember when we felt the sun, a love like paradise, how hard to find. The threat of distant thunder, the sky was red. When you walked, you always... O Ronald entrou aqui. Acho que ele viu que tava em live e saiu. Joviana 09 assinou o Maresol Premium. Alô? Joviana! Quanto tempo, Joviana? Faz tempo que você não aparece. Tava sumido, ainda bem que apareceu hoje, que é o seu dia de jogar. Muito obrigado pelo sub de presente. Ô, sub de presente? Sub de presente não. É, foi presente. Se você me deu, então é presente. Obrigado, meu querido. Cadê? Muito boa tarde, meu querido Brasil. Obrigado, desgraça. Rick Silva, boa tarde. O povo está chegando. Esqueceu de zerar as Atumalacas. Bem lembrado. É porque eu quis deixar mais um gostinho pro povo. Pra eles não serem pegos de surpresa, né? Com o zeramento. Então vou zerar agora, ao vivo. Obrigado por lembrar, Francisco. Vamos abrir, vamos abrir. É bom que ninguém vai ter nada pra apostar. Não, quer saber, ó? Vou fazer o seguinte. Como mês passado. Mês passado a gente atrasou o sorteio, não foi? Por motivos que eu nem lembro. Então eu vou deixar mais um dia... as Atumalacas rolando aí. Porque pelo menos vocês podem gastar tudo no torneio hoje. O que vocês acham? Aí amanhã não tem live, segunda-feira zera. Aí legal, né? Porque aí se eu zerar agora ninguém tem nada pra postar. Aí fica chato. Pode zerar, tô com pouco mesmo. Boa tarde, Mandy. Pipinela fugiu, eu espero que ele tenha morrido. Porque aí eu tiro ele de vez do torneio. Boa tarde a todos. Qualquer coisa é só dar um toque TV, beleza, meu querido Morius. Aqui, Morius, ó. Aí, ó. Ah, o Pipinela não morreu, não. Tá vivo. Vai jogar hoje, Pipinela? Obrigado, desgraça. Boa tarde, carioca safado. O que, que eu ia fazer? Ah, eu esqueci de abrir aqui o Photoshop. Pronto, está abrindo. O povo tá chegando. Lembrete, faça os bichos do jogo do bicho. Obrigado, Nord Spear. Vou fazer. Cadê? Quem se encontra? É, Corona Vitor já tava na porta. Roberto Marinho traficante. Samuel de Mello. Caio Alexandre. Avocarona. Francisco Silva. Biruta. Rede Globosta de Manipulação. Joviana. Missiva. String Elements. Obrigado, desgraça. Boa tarde, doidinho do 202, Samuel de Mello. São agora 4 horas mais 51 minutos. Hoje eu não vou gritar muito, porque eu não quero. Certo? Lynx. Que mais? Rick Silva, Mandy, Jota, Joviana, já falei, Pedrinho 009, Pipinela, tá vivo, infelizmente. Alighieri, Morius, Ângelo Carvel. Um feliz e próspero mês de outubro pra você. Terminou o NoFap, né? E terminou o Setembro Amarelo também. Quem aí já morreu hoje? Quem? Quem morreu? Cadê? Cadê a Alighieri? Já tá ali. Carioca Safado. Kaique Gueleri. Grande patrocinador da nossa live. Angelo Cavel. Olha, eu acho que a Maresol deseja a morte de alguém. A pessoa ganha mais saúde. É por isso que o Lucena tá aí, vivo e enchendo o saco. Obrigado, desgraça. Filtro cansado. Marcelo trabalhou muito, foi? Obrigado, filtro cansado. Boa tarde. O Marcelo tá trabalhando sem parar, né? Ai, meu Deus do céu. E você todo fodido. Quem disse? Eu tô muito bem. Cadê, cadê? Filtro cansado. Muito obrigado pelo beat. Falei com todos. The Shark Master, boa tarde. Jeanzinho.
Pronto, né? Pronto. É o tempo pro povo chegar. Protótipo Satanista e Gucci RJ. Manda um beijo pro meu irmão. Te meto aqui. Você tem vários irmãos, né, Gucci RJ? Você tem muitos irmãos. Cadê? Eu também me sinto cansado e fodido, mas isso é todo dia, Ângelo Carvel. Quem será que vai jogar hoje? Vamos ver, então. Quem vai jogar hoje? Cadê? Chave dominó. Tá tudo escuro aí. Acendeu. Olha, na live passada de dominó, tivemos a vitória do emoji de óculos escuro, né? E do Ivan. Que eles derrotaram Heavy Metal e Nord Spear, que agora estão na repescagem. No futuro aí vai ter repescagem. Aí hoje foi por ordem de confirmamento, né? Os que confirmaram até agora, primeiro foram Carioca Safado e Joviana. Não zerou as atumalacas, eu vou deixar mais só hoje, Kaique Galera, pra vocês usarem nas apostas, tá? É, Carioca Safado e Joviana estão confirmados. Quem mais confirmou foi o Albatroz e o Legios, a Mandy e o Alighieri, e mais quem? Aí o Cude e o Kevin, eles estavam confirmados, mas o Cude de última hora novamente disse que não pode. Ele foi namorar. Mas se ele chegar até o final de hoje, ainda dá tempo, aí ele vem. Se o Cude aparecer, o Kevin vem e eles podem jogar contra o Morius e o Matheus Castilho, se o Matheus Castilho quiser. Certo? Aí vai ser no final da live. Quer mais? E o Pipinela, cadê ele? Vai jogar hoje? Cadê o Moacir? Pois bem, os que estão confirmados a gente já coloca. Desses que estão confirmados, vocês têm prioridade, querem jogar primeiro, vocês têm coisa pra fazer... A Mandy, o Carioca Safado, o Joviana. Vocês têm alguma coisa? Só se for agora, porque já tem um compromisso. Então você não vai hoje não, Pipinela. Além de ser o último a confirmar, ainda quer passar na frente dos outros? Não. Vamos sim embora. Então Joviana e Carioca Safado já estão confirmados. Tem uma tarde livre, disse a Mandy. Vamos jogar logo. Então olha... Ah, quem confirmou também foi o Brasil Potter e o Ismal. Só que o Legios pediu, o Legios que vai jogar contra o Brasil Potter e o Ismal, pediu pra a batalha deles ser ali uma das últimas. Então Albatroz e Legios vão enfrentar Brasil Potter e Ismal daqui a pouco, certo? Aí, enquanto isso, a gente pode fazer o seguinte, ó. Vamos colocar Joviana e Carioca Safado, que originalmente enfrentariam Croc Croc e Pedro 013, eles vão enfrentar, então, a Mandy e a Alighieri aqui do outro lado, ó. Já que João P. e a Ana não estão. O que acham? Concordam, atletas? Sim! Sim ou não? Em caso contrário aí, eu farei da mesma maneira, então não importa. A decisão é toda minha. Todos concordaram, então vamos. Vou organizar aqui enquanto vocês se preparam. Podem vir para a sala de espera, viu? Os quatro. Ou não também, se não quiserem falar nada no Discord, não precisa, tá? Vamos corrigir aqui, ó. Eita, deu erro no Photoshop. Tá? Pronto, aqui vamos recortar. Aqui a gente muda a tabela na última hora. Croc. Por onde anda Croc, Croc e Pedro? Só Deus sabe. Nossa, o Photoshop tá um saco hoje. Não me obedece mais. Maciota vai tomar cu com esse torneio. Tá falando isso só porque não vai jogar. Deixa eu corrigir aqui. Croc, Croc deve ter falecido. Ah, eu também queria que os atletas aí que vão jogar hoje me dissessem aí, Mandy e Alighieri, Carioca Safado e Joviana, vocês têm preferência de lado? Porque o Joviana e o Carioca Safado estão do lado esquerdo.
a Mandy e o Alighieri estão do direito. Isso pode modificar, talvez, o destino de vocês no torneio. Então, vocês têm alguma preferência? A Mandy quer ir para a esquerda, o Joviana e o Carioca querem ir para a direita? O que vocês acham? Tanto faz, homem, o Joviana. Tanto faz para todos? É porque eu também não quero tomar todas as decisões, porque aí vocês vêm reclamar. Não tem preferência, então vai os dois para lá. Aqui é tudo transparente. Aqui o governo é de mãos de ferro, mas também é tudo transparente, tá? Aqui é Glasnost, Glasnost. Boa tarde, Martins. O Martins também tá proibido de entrar no torneio de dominó, porque ele vai roubar. Como um exímio ladrão que ele é. Vamos reportar aqui. É mesmo, o Martins, ele tá no torneio. Ai, meu Deus. Como é que eu fui permitir? Pera aí que o fato chato tá um saco. Pronto, cortei. João e Ana vão jogar depois no futuro contra Croc Croc e Pedro. Olha que bagunça que tá virando o quadro. Meu Deus do céu. Que inferno. Pronto. Tarde demais. Tarde demais nada. Eu apago o nome dele e ele nem vai ver. Pronto, agora sim. Agora tá feito. Ó, foi até um pedacinho da chave ali pro outro lado, ó. Pronto, apaguei. Agora. Vamos então falar com os nossos atletas. Olha, já estão todos no Discord. A sala de espera tava lotada, né? Eu nem vi. Deixa eu abrir as porteiras. Vou chamar um por um. Pode entrar então. Carioca Safado. Aplausos pra ele. Boa tarde, meu querido. Boa tarde. Olha, os aplausos vazaram. Você tá com torcida? Deixa eu baixar o volume aqui. Baixa o volume da televisão. Enquanto isso, eu vou chamar a sua dupla. Pode entrar, Joviana. Boa tarde, Joviana. Boa tarde, Marisol. Tudo bom com você? Ô, meu querido. Quanto tempo, hein? Quanto tempo, né, cara? Faculdade é foda. Ah, você estuda, é? Infelizmente. Não sabia, não. Tá tudo bem? Não. Tá não? Por quê? O que que tá acontecendo? Meu irmão, tenho prova segunda, bicho. Eu deveria estar estudando, mas eu tô aqui, bicho. Mas segunda ainda? Você estuda amanhã. Isso mesmo que eu vou fazer, bicho. Então, se foda a faculdade, tá, safuda. É. Dominó é prioridade. Temos aqui, então, uma dupla, um carioca e um baiano, hein? Fala, galera. Carioca e o baiano não. Entraram no bar. Você não sabia não que ele era baiano? Tô pernambucano, mas se você diz que eu sou baiano, sou. É tudo igual, a mesma coisa. É, pô, todo mundo é pobre, bicho, triste. Pronto, tá aí a dupla. Estão preparados? Sim. Preparado. Show. Vamos lá. Agora eu vou chamar a Joviana. Então, já que você disse que é pernambucano, eu vou chamar um conterrâneo seu. Eita, pô. Não, não vou chamar ele não. Aqui tem que chamar as mulheres primeiro, né? Primeiro as damas. É porque o Alighieri é meio afeminado, aí eu ia chamar ele primeiro. Pode entrar. Ah, cadê? Deixa eu desmutar. Mandioca! Oi, boa tarde. Que susto, eu fui arrebatado. Tava conversando com o Alighieri. Boa tarde, Mandy. Tudo bom? Boa tarde. Tudo bem. Vocês, tudo certo? Tudo ótimo. Cadê? O Alighieri tá nervoso? Ah, eu acalmei, né? Tá todo mundo tranquilo, pelo menos. Parece um cachorro, fiz um carinho. A gente conversou antes, né? Então a gente tá calmo. Pronto, então vou chamá-lo. Coloquei ele por último, coitado, só pra ele chorar. Quer ver? Vamos desmutar. Pode entrar, Alighieri! Boa tarde, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite, Alighieri. Tudo bom com você? Tá tudo bem, maestro. E você? Tudo ótimo, maestro. Tudo ótimo. Treinaram bastante, você e a Mandy? Antes de começar a live, a gente tava treinando. Eu vi, inclusive. A gente jogou 3 partidas. Ganharam?
Só uma. Vamos entrar em detalhes. Olha, Guilherme, não dá pra falar não. Eu vi vocês jogando ali no subs, eu movi pro camarim e fechei a porta pra ninguém importunar vocês. Eu agi no além. Eu nem percebi, acredito. Sim, vi também. Pronto, Brasil, agora eu vou abrir as apostas. Vamos ver aqui, dominó. Ô, Portugal, você quer vir? Ah, não. Perdemos, Mendy. Não, ele não vai jogar, não. Ele não vai jogar, não. Vai ficar só olhando. Não, ele vai dar azar na gente. É mesmo, né? Ele é aqueles vasos cheio de cinzas que fica no canto da sala. O Pepe é frio, boy. Mas pode ver, Portugal. Venha. Vamos. Que tá falando de mim aí, meu? Bota a mandioca no Portugal. E porra. São agora 5 horas, mais 3 minutos. Eu vou fazer o seguinte, ó. Quando tiver a repescagem, quem se classificar na repescagem vai ser a dupla do Portugal. Não era pra ser uma coisa boa? Mas repescagem é uma chance, então você tem que aceitar a desgraça pra poder ter a glória. Que horas eu jogo? É o quê? Você tá falando o meu aí? Tá falando o meu aí? Tudo bom, Portugal? Ah, tudo bom, né? Tá bem. Não tá muito legal porque é dominó, né? Ó, o Nord desperdiça, saiu. O Nord carrega lembranças de guerra, né? Desde o último torneio, tadinho. A Tumalaca veio hoje, foi? Deixa eu abrir as apostas aqui. Carioca junto com o baiano. Aí é foda. Por que você não quer ser baiano, não? Vergonha, né, bicho? Não tem vontade em ser baiano. Baiano nem é gente, pô. Sacanagem. Disse o carioca. Mendy e Alighieri. Pronto. Apostas sendo abertas. Tá aberto, Brasil. Se você acha que a dupla Carioca e Joviana vão ganhar, coloca exclamação bet 1. Se você acha que a Mendioca e o Alighieri vão ganhar, coloca exclamação bet 2. Se você acha que o Portugal é ridículo, respire. Não só, vai tomar no seu cu. Só a rainha discorda nesse momento. Eu respiro no fundo. Apostei a data do Celso pra dar sorte pra gente, Mendy. Ah, dupla de terrorista. Não. Me respeitar, ok? Ok. Ô, Celso. Alighieri. Oi? Me informaram aqui, a alta cúpula da emissora me informou que você possui um irmão gêmeo. Isso mesmo. Por um acaso, ele está aí do seu lado? Quer que eu chame ele? Não, eu tô perguntando, porque se ele tiver, ele pode te ajudar. Não. E é proibido no regulamento, parágrafo 3º, versículo 22, é proibido gêmeo no torneio de dominó. Ah, não tá aqui perto, não. E se for gêmeo siamês, a gente pega um serrote. Diga, mente. Garanto que a minha dupla é íntegra, ela não vai cometer nenhum ato de infração durante esse torneio. Você defende o Celso, então as suas palavras aqui na TV Mirassol não serão aceitas. E se ele já for... Eu defendo o inocente. E se ele já for o gêmeo, o Ângelo Cavalho? Não, contanto que não estejam os dois no mesmo recinto, cadê a Dona Socorro? É mesmo. A gente viu a Dona Socorro jogando hoje, eu e a Alighieri. A gente queria jogar com ela, mas não deu certo. Cadê a Dona Socorro? Cadê? Hein? Ela tá aí, ó, na mesa 7, olha lá. Aonde? Mesa 7. Aonde? Mesa 7. Na mesa 7? Ela tá ali, ó, a Dona Socorro. Deixa eu ver. Tá vergonha. Cadê ela? Tá não. Ah, mesa 7, eu fui na sala 7. Sim. Meu Deus do céu. É mesmo, ela tá aqui, ó. Queria invadir essa sala. Será que eu consigo? Eu vou entrar. Teremos um contato com a Dona Socorro? Não dá pra conversar no chat mesmo só olhando? É a voz do além. Dona Socorro, vou escrever. Não aparece. Ai, vai ressuscitar o Carlos da Maressol. Olha a dupla dela. Olha a dupla. É lá do velho, meu irmão. O velho tá pelado. Opa! Dele? Que isso? É por isso que ela não sai desse site, ó. Opa!
Caralho, boy. O chefe Chico tá foda, boy. Saiu da Chiquitita sozinho agora. Ai, tá aí, dona. Ai, ai. Dona Socorro. Estão prontos, meus atletas? Deixa a Dona Sim. Socorro sozinha aí. Depois... O Albatroz entrou aqui também pra ver a Dona Socorro de perto. Como é que eu saio dessa sala? Ah. Qual a mesa? Mesa 100. Aqui. Mesa 100. Isso. Ele é. Quanta propaganda, sai. Pronto. Esse é o Tinder da Socorro, Angelo Cavell disse. Kevin tá perguntando, cadê o cu de Maria Sul? Ele disse que pode aparecer de noite, ele falou. Então se a gente ainda tiver... Ele senta na outra mesa, na outra cadeira ali, ó. Alighieri, você vai jogar com Joviana? Você trocou de dupla, foi? Peraí, deixa eu sair aqui. O carioca entra aqui, é filha, pô. E esse microfone, muito bom. Isso. A interferência dos russos. Olha isso, olha. E peida mais, Alighieri. Peida mais na live. Ele tá tão nervoso que tá se cagando. Vamos aguardar ele resolver isso aí. Cadê? É outra figurinha? Que figurinha, hein? Que figurinha. Vai ter umas figurinhas douradas que vão aparecer do nada. Vai, como essa é a estreia das douradas, então tá aqui, ó. Figurinha da Dona Socorro, especial. Podem printar. Essa é rara, viu? Raríssima. As próximas douradas vão piscar igual o Jequiti. Aí, pronto. Vai aparecer do nada na programação assim, ó. Vum, vum, passou. Assim, ó. Quem printar... Pronto, vamos ver se o Alighieri ajeitou. Alighieri. Oi? Ajeitou o microfone? Ajeitei. Ah, eu tava até cantando aqui Around the World. Aqui. E a sua voz é assim mesmo, então, é? Você quer... Falta quem entrar? O Carioca. O Carioca, falta o Carioca. Ele tá fazendo o quê? Tá baixando. Está tá baixando o Mega Jogos? Ah, não. Meu Deus do céu. Eu não acredito. Teve um amanhã. Eu falei. Tamo fazendo pipoca na rua dele, pô. Eu falei na live do Dark. Entrou. Ah, já ia banir. Eu já ia banir. Entrou aqui com a camisa do Flamengo. Medo. Cadê? Tem áudio? Tem. Tá tudo rolando. Começou! Aqui embaixo temos o João Viana, né? O seu nome, o Joviana. E a dupla dele, o Carioca Safadi. O Safadi. Você é árabe, é? Safadi? Aí tem aqui o Alighieri e a Mente. Pronto, já apostaram, o Brasil já apostou. Portugal. Portugal. Ali, ué. Excelente comentário. O que foi? Você tá triste, é? Eu tô esperando você falar Portugal, mas não fala o que você Sim, quer. Sim, aí você tem que falar, oi, TVzinha linda. Ô, televisão. Oh, TVzinha linda. Ô, TV, fazendo um favor, você podia transmitir pra mim? O Dark na live passada ele não precisou de nada. Ele só veio com o talento dele e comentou comigo. Ah, então não transmita tão desumilde. Tá bom, pedi mais também, né? Você tá triste hoje, não tá? Ué, que triste não? Não sei, você tá com a voz. Dominó, né, Pedro? Dominó é tristeza, dominó, né? Dominó te traz umas. Memórias de guerra, né? Umas lembranças. Deixa eu ver o que o povo tá falando. Tô jogando contra a Dona Socorro, Albatroz! Traz ela Meu pra cá. Deus. Tenta se comunicar com ela. Nem vou zoar porque minha voz é pior, Angelo Carvel. O que mais? TV, tô lascado. O Martins vai ser o concorrente meu e do Iano Dominó. Ronald, eu vi que você entrou na live e depois saiu aqui no Discord. Kevin Alguém pediu... caiu do Discord. O Kevin pediu desenho. Toca a vinheta dele. Deixa eu ver quem tá no Discord. Carioca safado, caiu. Ah. A Mandy passou a vez. O Joviana também tá só com uma, o Joviana e o Alighieri. Caralho. Bateu! Alighieri já bateu. Palavrão aí, galera. Bateu a primeira. Eu esqueci de colocar os nomes aqui no placar. Vamos ver. Carioca. E Joviana.
Pronto. Finalmente está ocorrendo o torneio. E outro é que a de Mandy e Alighieri. Pronto, direto do Paint aqui. Show! Passa uma vez, o Alighieri. Alguém tá escondendo peça no rabo, o Jota disse. Quem é? Que isso? Não pode, não. Tá no regulamento. Saudade de falar que o Luciano tava escondendo as peças embaixo da gordura. Ele ficou puto, viu? Triste. Quando você falou isso, ele ficou bravo pra caramba. É contra o regulamento, está no parágrafo 10, versículo 52. Não pode, não colocarás peça no rabo, não colocarás. É os 10 mandamentos do dominó? É, nas pedras do dominó tem os mandamentos. E qual que é o segundo mandamento, PV? O segundo mandamento é: não sejais negativo. Pode ser baixo astral. Seu Portugal. Ih, me fudi então, hein? Dona Socorro não é bot? Não é não. Quem disse? Ela é de verdade. Ela respondeu, o Albatroz falou. Fala assim, Albatroz. Procura aí TV Maresol. Manda o link pra ela, todo Albatroz, pra ela vir ver. Fala que tem uns fãs dela. Tem uns fãs. Pede pra ela jogar comigo. Isso, chama ela no Discord também. Liga pra ela. Seria lá legal, imagina. Receber. Logo hoje que eu lancei a figurinha dourada dela aqui, ó. Dona Socorro online. Pronto, o Brasil vai jogando. Cheguei. Obrigado, desgraça. Bora fazer lá Ilô nesse dominó fuderoso, Légio. Já está preparado, Légio. Todo mundo com. Ó, Légio. Tem um conterrâneo seu aqui, o Joviana, ó. Pernambucano. Pelo menos ele diz que é pernambucano. Eu tenho certeza que é baiano. Boa, Mandy! Vence a Mandioca! 17 a 0. Vocês têm tempo, né? Que tá meio devagar aí os pontinhos. Não tem problema. Tá devagar mesmo. Cadê? Quem chegar em 50 primeiro marca um ponto no placar geral, certo? Melhor de 3. Cadê? Bora, Carioca. Força, Carioca. Esmal deu um sub de presente. Vai ter mais jogo hoje? Vai. Esmal deu sub de presente pra Dona Socorro, Kevin disse. Aqui demora mesmo pra começar um pouquinho só, mas não tem problema. A não ser que vocês tenham compromisso, viu, meus atletas? Prioridade é de vocês. Ah, não. Já deixei de fazer meu relatório pra estar aqui. Prioridade, sim. Demissão na Maresol. Não, não é pra... Não, relatório é importante. Esse é importante? É, vale minha nota, né, de estágio. Puta que pariu. E você tá jogando? Já fiz boa parte, já fiz metade. Ah, tá. Já alguma coisa. Ótimo. Só que você tá fazendo, Maresol? Você tá estragando as pessoas. Quer que eu faça pra você, mente, a outra parte do relatório? Você olha, quer? É sobre CAPES, né? Acho que você consegue falar com propriedade. Eu, né, sou o maior especialista em louco aqui. Por que você não chamou o Alighieri, a sua dupla aí, ó, doidinho? Por que você não chamou? Do Teté. Aí, facinho. Quer que eu coloque tudo em fonte Arial 12? Eu sei fazer. Ah, então eu vou mandar pra você fazer. Tá bom, muito obrigado. Isso, vai ficar uma beleza. Metade de um, metade de outro. O Kevin disse, Cude é um merda. É isso! Meu Deus do céu. Aqui apareceu, ó, o Biel tampa de marmita, a Bárbara. Quanto tempo, seu merda. Você não tava morto, não? Eu vi, saiu aqui no RNTV, corpo do Biel tampa de marmita encontrado no Rio Grande do Norte. E... exatamente isso escrito, né? Eu vi. Cadê o povo? Cadê o povo? Abriga vários doentes mentais no elenco, o Jota disse. Maresol versus Dona Socorro é real, Kaique Galera. Vamos providenciar isso. Um dia teremos Maresol contra Dona Socorro. Um dia. Vamos ver se ela realmente joga bem. Shao Kahn, Dona Socorro, né? Vamos ver. Desde 2010 ela joga isso aqui sem parar. Vamos ver se ela aprendeu. Foi ela que fundou o jogo? Foi ela. Ela é a dona do Mega Jogo. Maressa, ela disse pra tu fazer o jogo X1. Me desafiou. Que horas? Ela quer que horas? Eita, bateu.
6 aí, pontos. Aí ela 17 agora, a 6. Aí o Marisol, não, fechamos aqui o campeonato. O Albatroz tá sendo um intermediário. Fala com ela aí que horário que ela quer. Agora? Ah, ela me espere. Eu tenho tempo. Tenho minha agenda aqui. Vou segurar um pouco, ó. E agora? Eu vou jogar com a Dona Socorro. Coloca a música do Mortal Kombat. Marisol vai dividir a tela em dois, né? Vai ficar um mostrando dominó e um ele jogando com a Dona Socorro. Ele vai doidar querendo narrar isso aqui. Não, eu vou chamar o Brasil Pota, que ele foi o campeão do torneio passado, e ele vai me dizer o que eu devo fazer, só pra gente derrotar. Vamos unir todos contra a Dona Socorro. Vamos derrotar essa véia safada. Vou perguntar se ela faz farinha. Não é TV. 5:30, ela marca, ela tem a agenda dela. Ô, louco, que isso? Então pronto, fechado, teremos. Ela tem mais o que fazer. Eu também tenho. Só porque ela tem que botar macaxeira pra cozinhar, não é só nada. Tem que fazer o pão, né, TV? Isso, ela põe a macaxeira dentro do... Epa! Do forno. TV. Do forno, pra esquentar. Que susto. Lembrando que a Mandy tá aqui, hein? Tá aí, não vamos desconcentrar, não. Como é que faz pra mutar o Discord mesmo? Quer mutar o organizador do torneio? Eu vou torcer pro Joviana, então. Não. Aê, caralho! Ainda bem que eu não tô comendo. Cadê agora a vez da Mandy? O que será que ela vai jogar? Ela tem uma carroça, assim como todo cearense, ela tem uma carroça estacionada. Agora, carioca safado. Ele tá aí? Ele saiu, né? Eu acho que ele caiu da cal. Será que é ele mesmo jogando ou é um bot pela demora? É ele mesmo, é ele mesmo. Como é que você sabe? É porque quando o cara ele cai, aparece um bot no lugar. Ué, mas pode ser o bot pela demora. Como é que você sabe que é ele ou não? Putz. Se entregou, hein? Epa! Você me pegou de calça riada, hein, Marezo? Olha que quem tem costume de roubar no dominó é o Small. Outro pernambucano. Eu vou proibir Pernambuco de participar da minha live. Aí é bom que o Lucena também não vem. Passou a vez, Alighieri. Carioca também passou a vez. A Mandy tem. Vai votar aonde, Maria Sol? Na urna, né, burro? Aonde que vai ser? Jota, que hora você vai votar? Ai, pra que vocês querem saber? Vocês vão registrar a sessão do IBGE? Atentado contra o Marezo, mano. 36 a 6. Boa, Mandy. Olha, a Mandy joga bem. Parabéns. Também, enquanto a gente tá apostando na gente, boy, no Carioca. É o quê? Porra, só 10%. É o quê? Fala brasileiro aí, que eu não entendi. Ninguém tá apostando em mim no Carioca, bicho. Que raiva. O pois torneio é. Não disponibiliza um tradutor pra fazer tradução simultânea, não? É que eu vou não? Chamar o Hulk do Zap pra fazer as libras. Tô falando aramaico, perdão. Olha só, que roupa... Na barco, né? Na barco. Que roupa você vai estar usando quando vai votar? Eu vou com a minha calcinha de renda. Camisa do Iron Maiden. Ai, ai. Pra eu ir lhe ver. Quer me ver... Você vai ver. Você vai, é um convite, sabia? Cadê? Obrigado, desgraça. Socorro, sua idosa lazarenta, Pedro Guldan. Que isso? Ele é pernambucano mesmo. A rigidez. Rigidez, eu li. A rapidez. Meu Deus. Meu Deus do céu. A rapidez e o sotaque. É daqui, mas a rigidez da língua pra falar, porque vocês têm um sotaque ridículo. Você, o Légios. Eu sei que você tem inveja, Marisa. Com calma, a língua calma. Rígida na hora de falar. Tá vendo? Um reconhece o outro. A rapidez. Carioca tá jogando em silêncio. Acordou o mundo e vai dormir calado ele. Portugal.
Diga. O que, que você não faria nesse jogo? Você que é um especialista em dominó. Ué, primeiro eu não jogava, né? Começar, mas foi isso que você fez e foi por isso que perdeu junto com o Nord Speed. Então, exatamente por isso. Isso aí é a minha jogada, não você, jogar. Você vai repetir? Lógico. Tá vendo, Nord Speed? Você ainda ia dar uma chance pra ele, Nord Speed. Ia acontecer tudo de novo, o pesadelo. Coitado do Nord Speed, ia afundar. É pra ludibriar o oponente, você joga sem pensar, entendeu, TV? Tá bom, então. É a nova tática. Agora o Alighieri não tem. O Carioca tá com três pedras na mão. Ele se prepara, lançou a carroça. A Mandy tem outra carroça, tá cheia. Agora tá com uma pedra na mão o Joviana e a Mandy também. Acabei de pegar as 8 figurinhas, Ângelo Cavell disse. Já saiu uma especial, hein? Mandy passou a vez. Joviana vence. 20-36. O Delotes perguntou, pera, 8? Nem eu sei quantas foram já. O organizador não sabe, né? Deixa eu conferir aqui. Pasta, figurinhas. Quase vazou. São 5 horas, mais 24 minutos. Obrigado, Alighieri, muito obrigado. Saúde, saúde, Maré. Muito obrigado. É mesmo, foram 8, tá certo. Ó. Tem gente que tá pegando todas mesmo. Isso, 8 de 800, né? Kaique Galeri disse, isso, exatamente, 8. Vou fazer mais 792 figurinhas. Kaique Galeri falou, Mandy Carroceira, Mandy Carroceira, Mandy Carroceira. 5 minutos pra Socorro versus Maresol. Ela que espere, porque eu dei prioridade pros meus atletas. Ela que... Vai fazer o intervalo da Maresol? A gente pode terminar essa, você vai jogar e a gente joga as não, outras. Não, vocês primeiro. Depois essa véia... Essa véia acha que é quem? O presidente? Que essa tem que ter hora? É a Rainha Elizabeth. Ah, então morre igual ela aí, pra gente ver rápido. Falando em velha, obrigado. Você comeria a farinha dessa velha filha da puta? Ah, Mandy, não se desestabiliza, não. Vai, foco, foco. Ai, foco. Vez do Alighieri. Aí, ouviu, TV, quando você for jogar com ela, você fala que tá passando na televisão, tá? Pra ela ficar procurando. Falar. Não, eu vou desestabilizar ela de toda forma. Ainda tá bem, bengala dela, chuta. Ainda bem que não mandei o link pra ela, o Albatroz falou. Como é que será que o Albatroz falou? Ô, dona Socorro, joga com a TV Maresol, aí rapidinho, só pra gente ver um negócio. Ih, todo mundo passando a vez. O Alighieri tem. Por que que seu boneco é careca, Alighieri? Eu também não sei, porque o jogo botou esse boneco pra mim. Era pra ser o boneco do Dark, mas tudo bem. Você é careca? Não, sou não. Só tem umas entradinhas. Tem o quê? Entradas. Umas entradas. Ah, pra qual filme? Ai, ai. Carioca safado agora se prepara. Ele que veio... Com a camisa do Elias. Que número é esse? 117, é? Ah, não, é 10. O jogador número 117 do Flamengo. Isso, trancou, Alighieri. Sério? Não me diga. Não, não trancou, não. Ah, droga. Agora é a Mandy. Joviana tem que mandar a boa agora pro Alighieri ou não. E ele aí. Não mandou. Passou a vez também, o Carioca. E agora, Mandy, será que você vai bloquear o Joviana? Não! Ai, caralho! Vence Joviana e Carioca safado. 27-36. Essa tá arriscada, hein? Essa daí tá acirrada. A pedra, né, TV? Que tem a ver? Ué, tá acirrado. Você quer que eu faça o quê? Que tá pau a pau? E você falou o quê? Nada.
Falei nada. Comentarista pronto. Portugal tá aqui com a gente. Muito obrigado. Grandes comentários. A pedra, ele fala, ah, você acha que eu sou craqueiro? Eu tô vendendo? Tô falando, está pedra a pedra. É pau, é pedra. Pronto, ele pode mandar o Inois Quiz. Vai começar mais uma agora. A Mandy deve estar pensando, devia ter ido fazer o meu relatório mesmo. Ô Marezão. Oi. Qual o prêmio do torneio, bicho? O prêmio vai ser muito carinho, alegrias. Manda um galão de água pra cá, porque tá muito quente, meu irmão. Calor não, da porra. Vou mandar só o galão seco. Eu aceito, aí boy. Aí você enche. Aceito. Pronto. Já é muita coisa já, boy. Pra quem não tem nada. Não, eu não tenho galão, não. Eu só tenho galo pequeno. Eu tenho o galo pequeno. Você não tem Big Cook? Não, eu tenho galo pequeno. Você vai ter que esperar meu pinto crescer pra poder receber o galão. Mas então, eu já fiz essa piada no... Alighieri, você virou fiscal de piada? Foque no seu dominó. Já não tô mais torcendo pra você. Você está aqui na presença do humorista Maresol, tudo bem? Vai, sua vez, aí. Joguei, gostarão. Ângelo Carvel, é só estágio mesmo, eles desgraçam sua vida e você nem ganha direito, por isso eles podem esperar. O que que ele tá falando? Não, ele não usa uma vírgula, eu não vírgula, entendi, né? Nada. Por que que você não coloca a vírgula? Quebrou o botão, Ângelo Carvel, da vírgula? Ou ele não sabe usar, né? É só ele apertar. Não respira não enquanto fala. Cadê? O pobre, teste de apneia, o pobre. Será que a Dona Socorro já tá pronta? 5h30. Já vai pra missa ela. Que missa? Ela passa o dia aqui nesse Mega Jogos. E é no celular, que... pô. Eu acho que é quando ela... Lá. Quando ela sai, quando ela vai na igreja ou na feira, ela joga dominó presencial com quem tá lá. Ela chama e aposta o padre. Com o padre. É. Entra na casinha do confessionário lá com o padre e joga dominó. Tem uma vaga na sala, o Batrós falou. Fala pra ela esperar um pouquinho, que eu sou um homem muito ocupado, eu sou um empresário renomado, fala assim. Empresário renomado. Aí ele, alô, viu? Aqui é o Carlos da Maresol. Pergunta se ela tem Discord, o Batrós. <risos> 36-36. Isto é incrível. Isto é incrível. Empatou. Estão fazendo história. Estão fazendo história, porra. Essa daqui tá pesada, hein? Essa tá acirrada. Essa tá muito acirrada. Tá mesmo. Todos confiantes. Assim que eu gosto, viu, Portugal? E o que que eu tenho a ver com isso? E ainda pergunta, ainda se faz de besta ainda. Tá ignorando da porra. Narcisa disse, eu vamos, tenho... Alighierioca, vamos. Obrigada, Narcisa. Foi boa. Obrigado, Narcisa. E atenção, pessoal, atenção. Que foi? Lá vem. Que foi? Puta que pariu. Pintão. Não. Que houve, Marezão? Tô com vontade de cagar. Passa embora. Maravilha! Ei! Vamos chafuidar! Vou esperar terminar o jogo pra poder ir. O He-Man sem braço vai esperar, boy. Pera aí, depois eu faço. Enquanto isso, a gente segue aqui. De novo, man, você veio com essa carroça 3 vezes. Você tá guardando, né? Você tá multiplicando peça, é? Não aguento mais o jogo que só me dá carroça. É a mesma de 3, você já jogou umas 3 vezes essa daí. Ela tá copiando as peças, eu tô de olho, aqui eu fico de olho em tudo. F, jogo da Dona Socorro, The Lotus diz. Toca a vinheta do pintão. Mas não. Assim pra Dona Socorro. Quê? É, fale pra Dona Socorro, viu? Não vai dar pra ele jogar agora porque ele vai cagar. Ele vai fazer um cocôzinho, me espere aí. Bismal, vai jogar hoje, né? Cadê o Brasil Pota? Bora. Mais uma carroça. Quer ver que a Mandy vai jogar outra de terno? Só porque falou. Ficou tímida.
Agora, Alighieri, quem é o próximo? A próxima dupla, quem são? Nem lembro mais. Deve ser o Small e o Brasil Pota. É, contra Legios e Albatroz, né? Isso aí depois da Dona Socorro. Depois da Vera. Ainda bem que... Hã? Ainda bem que eu e a Mandy não caímos com o Small e o Brasil Pota, mas ia ser uma bela oportunidade de ficar zoando o Small. Por que ainda bem? Cês é muita pressão jogar contra tudo dominó, né? Vocês têm uma rivalidade, é? Mas a gente tem, né? O Alighieri jogou com o Small na última, no último torneio e perdeu, não foi? Mas isso aí é impressão de vocês. Não enche a bola dele, não, que ele é um merda. Não pode ficar... Quem é pior que ele? Todo mundo é merda. Não tem que ficar enchendo a bola. Que isso? 59 a 36! 1-0 no placar geral para Mandy e Alighieri. Vamos ajeitar o placar aqui, Brasil. Bora, bora, bora. Cadê? Pincel do pente, pronto. 1-0. Vamos continuar. Dona Socorro, que espere. Ela esperou a aposentadoria. Pronto. A vontade de cagar tá muito, Maia. Tá não, o cocô voltou. Ô, Mara, você pode segurar muito não, viu? Dá problema. Acontece o quê? O corpo endurece na bunda. Não, né? Eu sei disso, eu sei. Complicado, fecalona. Eu não gosto de... Aliás, eu não consigo fazer de noite. Quando o sol... Dorme. É, quando o sol se põe... Isso, quando o sol se põe, ele seca na hora e não sai. É difícil. Não quero. Só faço na manhã seguinte. Mara, é só caga de meio dia, gente. Exato. Cadê? Podem começar, viu? Rumores tá dizem... Procurando essa porra aí, não, eu vou primeiro continuar aqui. Vamos terminar. Não vamos cortar o clima dos jogadores. Não, pra satisfazer véia folgada. Cadê o Delotes? Fiz, não, né? Rumores dizem que o cu caiu se você não fazer cocô. O cu caiu. Cai, ele corrigiu, ele corrigiu depois. O cu do Maria só é pontual demais. É, meu cu é britânico. Só de 4h20. Cadê? Conhecimentos fecais, contar o cocô. Isso acontece mesmo. E a mente falou o termo exato, Angelo Carvel. Conversa de merda essa aí. Entrou, né? Literalmente. Ele que pede pra jogar com a véia e ela que é folgada. Eu não falei hora nenhuma, ela falou 5h30. Se der rapariga, 5h30, venha logo. Outra carroça mente de novo. A de 3 e a mesma carroça de perna, presta atenção. Distribui nas pedras. 4 vezes já. Você tá imprimindo na impressora 3D, né? As pedras tá tudo marcado. Eu não tenho nem computador, Marisa. Como é que eu vou ter impressora 3D? Não, mas lançou hoje uma impressora pra celular. Que isso? A tecnologia tá avançada, hein? É. Ó, o Brasil Pota chegou, hein? Bom dia, meu querido. Vai jogar hoje? Mende carroceira, o povo tá dizendo... Mas a Dona Socorro é real, oficial? Sim, segundo o Albatroz, ela se comunicou com ele aí, ó. Ela fala. É o Neo Etebilu. Cadê? A mente aí comanda todas as carroças da região dela, Ângelo Carvel. Por que que você tá zoando ela, Ângelo Carvel? Por quê? Hein? Você é da onde, primeiramente? Que os meus atletas são meus protegidos. Não vou deixar ninguém mexer com eles. Eu, como presidente da Associação Mundial de Dominó. Caralho. Você tem a carteirinha, não tem, Portugal? Eu? Tem? Será se eu tenho? Se tiver, manda aí pra eu rasgar. Você é uma vergonha. Quem ganhou? Obrigado, Joviana! Alighieri! Obrigado a porra, não agradeça não. Perdeu a linha, o adversário perdeu a linha. Ao vivo. Perdeu uma porra, filho de rapariga. Ai, ai. O Joviana incorporou o Lucena, o Júlio Cavel disse. Estão me xingando aí por quê? Engordou 500 quilos, então?
Eita porra, peraí, a minha vez, nem vi. Já tá sendo desestabilizado. Tá comendo mosca aqui, nem vi, foi mal. Agora, Carioca Safado, ele que escolheu se retirar do estúdio, né? Foi jogar se concentrando. Ele... Adivinha, Marechal. O quê? Ela vem... Quinta vez. Meu Deus. Ai, ai. Mas esse fato aí do Carioca Safado ter se retirado, a condição dele de ser um carioca me faz desconfiar disso aí. Porque alguém pode ter entrado no lugar, assumido o computador dele. Roubaram o computador e levaram. Porque ele é carioca, temos que duvidar. Não acho que tem sinão de carioca roubar carioca não, bicho. Aí se anula, tá ligado? Não, mas alguém pode estar se passando por ele aí jogando bem, talvez. Porra, quem quer se disfarçar de carioca, meu irmão? Ah, mas é verdade. Cai por terra porque ele tá perdendo. Então, se tiver roubando, tá roubando errado, carioca. Mas o que é aqui? É a lei mundial ou é a lei brasileira do dominó? Cadê? A gente não ouviu nenhum tiro, então não deve ter sido nada grave, Ângelo Carvel. O pobre. Tá gostando, Portugal? Ah, tô amando, né? Dominó sempre uma alegria, né? Esse cachorro aí é na sua casa, é? E eu tenho cachorro agora? Uma vez tinha, você disse que invadiu. O cachorro invadiu a sua casa, lembra? Ah, não, mas não é aqui, não. Eu dei minha CD aí, ó. Não lembro disso aí, não. Todo mundo com de uma. Novo! Muito obrigado, Giovanna! Alighieri! Obrigado, Giovanna. Tá olhando meu jogo, meu irmão. É mesmo, o Alighieri é pernambucano. Ele tá aqui na janela do meu quarto, me olhando. O que que aconteceu que Pernambuco tá tão aqui, hein? Me enchendo o saco aqui nas lives. Só Deus sabe. Quem foi que divulgou minha live pra Pernambuco? Eu divulguei na faculdade, ó. Ah, desdivulga aí. Posso não, boy. Recolhe. Albatroz me adicionando como amigo. Pronto, adicionei. Daqui a pouco chega pedido de amizade da Dona Socorro. Na verdade, ela já é minha amiga. Olha aqui, ó. É porque vocês não conseguem ver a tela, eu acho. Eu acho que ela aceitou a minha amizade. Tá vendo? Essa véia é foda, vô. Pernambuco Stonks, o Legios disse. É mais um aí, ó. Grande. Ó, tem o Legios, tem o Lucena, tem o Joviana, tem o Alighieri. Que mais? Tem mais. Tem o Vice-Consul, tem o Molunco, que Roberto aparece aí de vez em quando. Roberto também. E tem o Ronquei Fussa também. Small. Pronto, 9. Já contei 9. E tem aquela Suri de Uana, que é de Caruaru. Então só de Caruaru tem 3. 4, eu acho que tem outro. Caramba, tá intercalado, ó, as peças. Muita gente de Caruaru. Caramba, chegou a internet já, foi? Coisa boa. Cadê? Matheus Castilho, o Cude, ele tinha confirmado aqui pra jogar com o Kevin, mas não pôde. Aí ele falou que pode aparecer aí a qualquer momento. Então se ele aparecer, ele e o Kevin vão precisar de alguém pra enfrentar. Você quer? O Morius disse que pode. Ó, se precisar de gente aí, tem um substituto à altura. Quem aqui, é? Tá bom? Eu. Você? É. Quem vai querer? Reserva aqui, né? O reserva aqui tá aqui pra ajudar quem um pouco, quer? Se alguém quiser. Não escolham não, viu, Brasil? Prefiram a morte do que escolher. Brincadeira, pô. Que isso, TV? Tô fazendo uma boa ação aqui. Você vai ser ignorante assim de mim. Jogar, ter você como dupla vai ser um castigo pra alguém. Se alguém cometer uma atrocidade, eu coloco você. Toda boa ação tem uma punição. Cadê? Tem um careca dando em cima de mim, o Albatroz falou. Só tem degenerado. Ai, carinha, por favor, tenha peça, caralho. Filha da puta, ele tem! Ah! Quem foi que bateu? Foi o Carioca Safado? Foi! 28-12 agora. Meu Deus, falecendo o cachorro do Portugal, Narcisa disse. Que cachorro, meu? O quê? Que não cachorro? Tem cachorro, não. Não, cachorro, não. Que cachorro, que é? Que cachorro, não.
Maresol é a emissora que rejeita a audiência, assim, dependendo de quem for, aqui eu rejeito mesmo. Pernambuco em peso, boy. O Zé, que virou pai esse ano. Oh, parabéns, Zé. Ah, é o Zé Cândido, né? Que ele não gosta que fale o nome. Cândido, peixe que entra no pinto. Cândido Portinari, tá aqui. Pior que hoje eu não consigo, logo tenho que sair. Não tem problema, Matheus Castilho, a gente... Isso aí é só uma opção, se o Cude aparecer, certo? É, Caruaru é a cidade mais desgraçada da cabeça do estado. Mais desgraçada da cabeça. Então faz sentido ter tanto caruaruense aqui na Maresol. Disse o Ismal. É, só o Lucena eu já não aguento. Eliminando o Lucena já tava bom. Deixa, é a balança. Deixando só vocês... Brincadeira, né? O Lucena é um dos meus grandes amigos da internet. Grande, parece literalmente, foda, né? Gigantesco. Saudade dele. É porque ele tá ocupado com as políticas dele. O que ele tá fazendo política? Segunda-feira a gente descobre, TV. Se ele vai estar triste, se ele vai estar feliz. Né? Dona Socorro, que todo jogo, disse o Albatroz. Tá fugindo. Velha sacana. Vai apanhar as calcinhas, boy. Cagada do varal. Você vai contar pra Dona Socorro que ela estará em live? Aguarde. Quando ela vir aqui, a gente vai fazer um negocinho. Tem até medo. Deve ter ido pra missa. Mas ela tá desonline, Albatroz? Vamos ver aí. Diz online. Essa é boa, viu? Vocês não conseguem esquecer o Lucena um minuto, que o Alexandre falou. Por que, que a gente vai esquecer se ele é um dos membros do elenco mais queridos que tem? Vou fazer porque você olha por fora, ele tá em todo lugar, né? Porque ele é muito grande, né? Vou fazer uma pesquisa do Data Foda-se pra saber quem do elenco você mais gosta. Ah, tá com saudade do Data Foda-se. Pronto, vou montar. Você, Portugal, gosta de quem? Eu? Ah, gosto do seu, TV. Gosto do seu! Gosto... O Marisol não tampou, ah, foi de base. O novo vai, pronome dele. Ah. Eu, tu, ele, seu... Vence a Mendi! Eu nem vi, ó. Você me distraiu, eu nem vi. Destabilizei, bicho, destabilizei, bicho. Mendioca e Alighieri vencem. 2-0, foi isso mesmo? 2-0. Caramba. Parabéns quem apostou. Começou o cabaré, foi? Derrotados, Joviana e Carioca Safado. O que vocês têm a dizer aí sobre vossas melhor derrotas? Melhor de sim, é melhor de três, mas você quer disputar a última pra ficar 2-1? De honra, de honra, de honra. Bora de honra, eu quero. Que honra, eu não tenho tempo nenhum. Tá bom. Vamos lá. Diga, o que você tem a dizer? Bicho, uma bicho. Vergonha, bicho. Isso é uma desgraça, meu irmão. Esse negócio aí foi comprado, meu irmão. Tá errado isso aí. Eu quero denunciar, bicho. Onde é que eu dou parte? Da parte não, tem que dar inteiro. Parte não tem tempo. Ó, o Carioca tá lá embaixo, ó. Ele queria falar, eu acho. Ninguém me avisou que ele tá... Eu nem vi. Carioca. Perde com honra, cara. A gente perdeu. Cara. Faz muito tempo que você tava lá embaixo? Muito não, obrigado. Meu celular tá é bom, de tá pobre. Parabéns aí. Parabéns aí quem ganhou, vocês dois aí que ganharam. Vocês vão se fuder, meu irmão. O que é isso? Some daqui, Joviana. Que isso? Falou, vai, falou, vai, tchau, tchau, tchau. Desclassificado da repescagem por não ter fair play. Tinha que ser baiano, é por isso que eu não recebo. E você, Carioca, você tem alguma coisa a dizer? Não. Parabéns aí pra Mandioca aí, pela vitória. O jogo foi limpo e a gente deu mole. Bola pra frente. Bola pra frente. Aí, eu humilde, tá vendo? Um Carioca é humilde aqui. Um abraço, meu querido. Muito obrigado pela disponibilidade. Tamo junto. Falou. Valeu. E agora os campeões. Alighieri e Mendi, o que vocês têm a dizer? Bom, tem que agradecer pelo Joviano aí, o Caio Caçafato, que jogar muito bem, por sinal.
teve algumas vezes que a gente deu os deslizes, mas a gente conseguiu se recuperar. Foi um prazer ter jogado com eles. Que bonito. Muito bom. Obrigada, falar, meu carioca. E o... Qual era o nome do outro? O outro? Não, esse daí era participante desconhecido. O outro, o outro participante deve ser desconhecido é o carioca, né? Obrigada pela partida, foi muito boa. A partida linda, acirrada ali no começo. Mas infelizmente, né, vocês perderam. Acontece. Faz parte. Pronto, muito obrigado, Mendy e Alighieri estão classificados. Deixa eu ver aqui a chave do dominó. Ok, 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 cadê Mendy? Tá aqui. Pronto, agora você pode fazer seu relatório, tá? Agora eu posso. Foi enrolado mais um pouquinho, tem até o final do dia, né, pra fazer, então tá, tranquilo. Tá, pronto, vai fazer feliz agora o relatório. Ok, tá aqui, ó, movimentando, ai... Meu Photoshop. Pronto! Mendy Alighieri, classificados! Agora, muito obrigado, viu? Tchau, obrigado. Tchau, Marisol! Tchau, Alighieri! Pronto, Portugal fica! Ah, que embora! Cadê os próximos? Small, Brasil Bota, Albatroz, Legio. Já que a véia meteu o pé, né? A véia. Socorro. Agora o Joviana falou: parabéns à dupla, vocês foram muito bem. Agora não adianta mais, você já sujou a sua capivara. Pronto, aguardando a presença dos nossos atletas. Albatroz já chegou ali, ó, já vou chamá-lo. Agora que eu vi... Ah não, mas peraí. Ah não, pensei que eles estavam roubando na minha transmissão aqui. Não, mas só, vou fazer ser burro. Eles não conseguem, eu desconfio de tudo. Tudo eu desconfio aqui. Albatroz! Oba, boa tarde. Boa e aí, tudo tarde, bom? Tudo bom? Tudo bom, boa tarde a todos. Saiu uma cearense e chegou outro pra ocupar a cota. Sim. E aí, como foi o diálogo com a dona véia? Não, só mandei a mensagem pra ela dizendo que tinha um amigo que era muito fã dela e queria jogar. Aí elas, vamos, do mano a mano, vamos mano a mano, assim, topa um x1, aí ela, topa sim. Muito aí ela fã. Entrou, aí ela entrou na sala, mano, só que eu entrei junto com ela, entrou um cara que ela dando em cima da gente. Meu Deus, não, é bom que, então, já que ela aceitou, a gente guarda pra próxima, porque aí a gente já começa com a partida com ela e não precisa ela ficar esperando. Sim, foi... tem que pegar ela online, né, o difícil é isso. Nada, ela mora disponível. Aqui. Não, eu sei, é uma partida disponível, porque geralmente a sala sempre tá cheia. Mas a gente fica de olho, não tem problema não. Foi bom você ter dado esse primeiro contato com a véia. A gente conseguir, agora Brasil. Eu vou dizer assim, pelo linguajar, eu acho que é Tunico. Ah, é homem? Pelo linguajar, eu acho. Não é de verdade a Dona Socorro? Não, a gente vai investigar. Nem que eu faça. Tem que investigar, tem que investigar. Nem que eu faça um documento Metrópole e eu descubro se é de verdade ou não. Sim, sim. Tem que abrir a câmera no Discord. Vou chamar o José, que ele descobre fácil. Com véia, ele sabe lidar. Vamos ver então a sua dupla. Pode entrar agora ocupando a cota de pernambucano do sotaque ridículo, Légio! E aí, Maresso? E aí, galera? E aí, beleza, meu querido? Boa, Joviana tarde, voltou? Joviana de novo aqui? Joviana, o clone. É a mesma voz, né? Tudo bom? Tudo certinho aí com vocês. Tudo show. Tá preparado? Sim, com certeza. Anos e anos de dominó pra serem postos à prova agora. Aí. Tava fazendo o que aqui no Rio Grande do Norte, hein? Eu fui fazer uma prova de concurso aí, pô. Pra Assembleia ninguém, Legislativa. Tá? Ah, vai trabalhar no governo? Ah, não, na Assembleia. Ih, vai trabalhar na Assembleia. Assembleia. Foi no forró do Dagô? Não, não deu, velho. Não deu tempo. Eu tive... Eu fui dormir cedo pra fazer a prova. Aí quando eu fiz a prova, eu já tava indo-se embora pra casa. Beleza, então. Vamos chamar os seus adversários. Pode entrar. O paraense Brasil Pota. Bom dia, população. Bom dia. Tava dormindo, era? Exatamente.
Voz de sono. Tá vendo? Até pela voz eu conheço os meus telespectadores. Tava dormindo. Tem vergonha, não? Não, trabalha à noite. Ah, ele trabalha, tá certo então. Viu, Ismael? Ele trabalha. Aproveitar que eu citei, pode entrar então mais um pernambucano nesta merda. Ismael. Oi. Oi, tudo bom? Tudo, certo que eu não treinei nada, mas faz parte. Você não treinou, não? Não. Você passou o dia inteiro sem fazer nada em casa e não treinou? Eu até quis treinar, mas não achei ninguém. Ninguém quis jogar com você, nem a sua dupla? Não, porque também tava dormindo até agora o pota e não deu. Então tá muito bom. Vocês foram as duplas finalistas do torneio passado, né? Foi. Aí, por sorte, mas foi. Ah, é, vocês foram pra final. E o Brasil Pota ganhou. Então temos aqui, viu, Albatroz e Legios, ó, os finalistas. Estão com medo? Não. Boa. Eu também não, tô de boa. Apesar de que eu e o Legios nunca jogamos junto. É, pô, a dinâmica vai ser a mágica na hora. A gente tem preparo e sim zero experiência. Hoje vai ser um jogo bom. Pronto, química pontual. Então, deixa eu abrir as apostas. Já podem ir pra mesa 100. Deixa eu ver aqui, Albatroz, o Cearense, para quem aposta pela nacionalidade, né, dos atletas, o Cearense, e o Legios é o Pernambucano, tá? Contra Brasil Pota, que é paraense, sim, o Pará existe. Você fala muito bem para ser paraense, Brasil Pota. Verdade. Peraí que eu vou instalar o Mega Jogos. Ah! Não, peraí que vou baixar o Windows aqui, peraí que eu já boto, mas só. E o Ismael, que é pernambucano. Tá feito aí, se você acha que a dupla Albatroz e Legios vai ganhar, exclamação Bet 1. Se você acha que Brasil Pota e Ismael vão ganhar, exclamação Bet 2, certo? E você, Portugal, o que que você acha? Eu acho que vai dar empate, né? Ah, tá bom. Ia dizer alguma coisa, Albatroz? Eu acho que quem apostar na gente é maluco. Não, assim, todos jogam isso bem. Isso é o que eu digo pra gente. Isso é o que eu digo pra gente, que a gente tá. Não, mas vocês têm histórico, vocês têm a obrigação e têm a responsabilidade de mas ganhar. Mas vocês todos jogam bem. Aí mais pressão pra gente. Zero preparo, sem pressão. Ih, já estão brigando já. Aí fica ruim, meu amigo. Pronto, apostem. Podem entrar na mesa, viu? Mesa 100. Um campeonato que tinha Portugal, bicho. Os caras terem chegado na final é meio mérito deles, tá ligado? Por favor, respeito aí. Bom, respeitar. Comentarista, okay. Tá? Pronto, falta o Legios. É que eu fui pegar o carregador aqui, rapidão. Tá, cadê galera? Mesa 100, né? Isso. Cadê? Se o Cude aparecer aí no chat e alguém puder me avisar, por favor, porque pode ser que eu não leia, certo? Cadê? O Alighieri falou. O que, que ele falou ali que eu não vi? Alighieri, ele... Que porra é isso? Você xingou do spot, né, Legios? É pra ouvir. Caralho, velho. Que concentração, hein? Cadê do jogo? Ô, Legios, me ajuda, Legios. Eu tô pagando aqui, pô. Um olho no jogo, um olho no coisa, até o CBL. Valigari falou. Ele é humilde, não importa a situação que ele tiver, sempre vai querer contar o esporte. Olha, Ismael, presta atenção no que a Ligari falou. Voltei, tô pronto pra zoar o Ismael vegetativo. Até vegetativo eu ganho dele. Desafio. Pronto, iniciaram. Começou. Começa ao vivo para todo o Brasil. Mais uma partida de dominó. A Mandy disse esmalça foda. Deixa eu ver como estão as apostas aqui. Tem muita gente apostando no Brasil Pota e no Esmal. Muita gente. Cadê? O cara não perdeu o tempo e já quer compensar setembro. Angelo Carvel. Vamos, Pota, safoda, Small, sapo, Paysandu. Como é que ele tá torcendo pra... Ele dividiu a dupla, tá torcendo pra um e pra outro não. Agora, ó, Brasil, esse aqui em cima, ó, bunda mole 69 é o Small. Aqui embaixo é o Brasil Pota, dupla dele. Aqui do lado esquerdo tem Albatroz e a dupla dele, o Legios.
Limpa o score. É mesmo. Opa, verdade. Obrigado por lembrar. Aqui, ó. Muito obrigado, álcool. Mexendo no Paint. Portugal, se quiser comentar alguma coisa, fica à vontade, viu? Não, tô deixando o pessoal falar, né? Não, mas você é comentarista. Eu interrompo muito e não sei o que. Agora tô deixando o pessoal falar, né? Você tá muito rancoroso das coisas que eu falo. Eu tô humilde agora. Eu tô deixando as pessoas ganhar tempo na televisão, não só eu ficar falando, né? Aí você não fala, você é o comentarista, tem que falar. Ah, mas quem tem que falar mais é o jogador, né? Eles estão aqui. Comentarista pra... mudinho, olha aí. Mas quando você achar alguma coisa pertinente, você fala. Vou ter que te ensinar a falar. Não tem que eu falar, fiz com o Luciano aquela vez pra encher no saco, depois vai ficar na minha cabeça depois, né? Não, você tá muito... Eu ia escrever Albotraz o nome. Meu Deus. Boa, mas tô gostando de ver. Brasil Pota e Ismael. Pronto. Feito. Eita, todo mundo com duas. Tá vendo como vocês jogam bem? Joviana, tchau, Marias. Vou estudar. Até a próxima. Valeu, meu querido. Bons estudos. Obrigado por vir. É. Olha o que o povo está mandando. Eles jogam bem ou jogam muito mal, né? Pois é, verdade. Tá vendo? Comentário pertinente. E o Brasil tá dizendo... mediano, pode ser. Olha, Ismael, o que o povo tá falando, ó. The small who fucks. The small who eats shit. The small who lives under the bridge. The small who fucks. Valeu, Ismael. Tu é o cara. Vence, Albatroz e Legios. 11-0. Tem que fazer o nome da dupla. Alba Legios? Algius. É muito bosta, mas fazer o quê? Legibatroz, pronto. Não, Pota pronto, e Ismael vai ser a dupla pau. Maria só vai fazer a apuração da eleição amanhã. E eu trabalho no TRE agora? Então, os caras estão mandando em havaiano o Pipasso. Pronto, aguarda um momentinho aí. Só aguardar. Deixa, o povo tá mandando em todas as línguas, Ismael. Estão te desgraçando aí em todas as modalidades. Até mesmo em satanês, você vai deixar. Deixa aí. Caralho, o Ismael acertou como? É porque ele faz relações internacionais, né, Ismael? É. Já conversou com o Putin, já? Não, mas vou conversar com ele amanhã, posso garantir. Resolva a guerra, por favor. Fala assim, Putin, chega de guerra, assim, basicamente, né? Chega de guerra, Putin. Não, achei, eu dou uma solução boa. Eu mando mandar as bombas atômicas pro Rio de Janeiro, pronto. Eita, olha o carioca safado aí, ó. Atiçu. Já jogou contra a Dona Socorro? Ela não quis vir. Correu. Essa vem inválida. Vem inválida. Foi pra fila da lotérica fazer a aposta da Mega Sena. Foi. Aproveitou e pegou o auxílio. Ficar mandando italiano, agora eu virei o Piccolo. Cadê? Pede pra acabar. O que, que o Maurício disse? Pede pra acabar a guerra, pois o Ronald fica com ansiedade. Chegando no ponto, você quer como acabar a guerra? Porque o Ronald, ele tá... Meu amigo Ronald, ele não tá gostando. Eu vou fazer guerra. Que a guerra seja no Maranhão, só pra ter ansiedade mesmo. Velha farofeira. Le petit qui baïs, le petit qui mange de la merde, le petit qui vite sur le ponte, le petit qui baïs et de petit. Angelo Cavel mandou. Quem é que chegou quem aí? Quem chegou? Ô, TV! Ai, Putin, saiu. Solte a bomba. Você acha de falar quem chegou? Ronald! Falaram o meu aí. O que você falou o meu aí, hein? Tá fazendo o que aqui? Ah, não podia vir não, então tá não, bom. Não, não falei nada, eu só perguntei. Tinha que né, olhar aqui, fazer os comentários, né? Mas você ficou vendo o pessoal jogar? Você ficou sabendo? O que eu tô sabendo? Que a sua bunda tá fedendo? Tudo bom, Ronaldinho?
Ô, oh, TV, tudo oh, bom, e vocês meu. Aí, tá? Mas só partidas bonitas aí, só o povo que joga bem. Mas é porque é contra o regulamento, ó, parágrafo 8, versículo 535. Não poderás adentrar em uma partida em andamento se você for membro do torneio e ainda não jogou. Tá escrito tudo isso. Ah, então desculpa. Mas, eita, filho. 43-0. Eu nem sabia que era o último. Eu não sabia. Ai, droga. E nesse momento o Ronald foi embora e ninguém percebeu. Ai, ai. Eita, Brasil Pota e Ismael, o que que tá acontecendo? Ah, que a gente gosta de um desafio, só isso mesmo. Não é 2-0 não, Álcool. É quem chegar nos 50 primeiro, essa é a pontuação do jogo, do Mega Jogos. Se chegar em 50 primeiro, automaticamente conta como um ponto geral, entendeu? Tá 43-0. Esse mal tá jogando pior que eu. Cadê? Falei que quem... Vamos comprovar isso no X1, então. Não, não tem X1 nenhum. Foque nenhum no momento aí. É, foque no seu aí. Foque seu, viu? Foque no seu. Foque yourself. Foque meu aí. Ivan, falei que quem tinha carroça de cena ia perder, o Ivan falou. Essa Ronald, foi boa, Telotes. O Ronald se recolheu no meio da bagunça. Screw the Ronalds, the Ronald that lives under the bridge. The Ronald that eats shit. Throw on that. Cabla, Ismael, quero que você perca. Mas ganhe, por favor, porque apostei no Brasil Pota. Tá bom, meu bem. O Cabla, que é conterrâneo do Brasil Pota, né? Devia aproveitar que mora perto um do outro e o Cablá devia ir na casa do Pota pra aprender a falar, já que o Brasil Pota fala tão bem. Aí ele é ridículo. Por que que você não entrou no torneio, Cablá? Você sabe o que é dominó? Já inventaram onde você mora? Não, acho que ele é tão índio que aprendeu agora que ele... os portugueses chegaram no Brasil. Não, lá ele brinca de escravos de Jó. Lá na... Sassá, meu amor. Um beijo. Cadê? Passou a vez, quem é esse? Que eu não tô nem vendo. O Légios passou a vez. E os Cabla disse ali, ó. Cala a boca, Ismael. Aprenda a andar primeiro. Que a gente tem tecnologia, meu amigo. E vocês aí na OCA? Urgente. José, filho da puta! Ameaça aleijado. Urgente aqui. O Ivan colocou José filho da puta e o José nem tá nem no chat pra conversar. Esse é o espírito. Jota perguntou, é torneio paralímpico de dominó, é? Só os dodói online. É. Tá vendo? Já tivemos cearense, já, né? Cearense que tem macrocefalia, já tivemos todo tipo aqui. Tem o Alighieri que tem rigidez na língua. Me lasquei. Sassá, tô ouvindo essa live no alto. Opa, peraí. Vamos, então. E... Ah! Não, não vou fazer isso com ela. Imagina, será que a sogra... Ih, não vou falar. Será que... Hã? O quê? Você está assistindo Rede Vida? 21-43. Dois toques pesados. Brasil Pota Ismael, 21 pontos contra 43 do Albatroz e do Légios. Apareceu gente na varanda, a Sassá disse. Oh, oh, oh. O Brasil inteiro acompanhando o dominó. Oferecimento: água da Canção Nova. Adquira já a sua e nunca passa sede. E bolo da aveia farinhenta. Não. Sim. Cadê os comentários do Brasil? Dark mandou. E o Piccolo che roupa. E o Piccolo che mangia la merda. E o Piccolo che vive sotto i ponte. Que língua é essa? Italiano. Piccolo. É italiano, mas já li. Multilínguas, né? Ou é a língua de Namekusei. A live tá boa pra colocar na TV da sala. Recomendo. A Noob's Play.
Isso, coloque. Chula, minha melhor amiga. Ai, acabou minha água. Secretário Portugal, você poderia pegar uma aguinha pra mim? Da Canção Nova? A água benta da Canção Nova? Pô, teve bem longe. Só bebe água de galão, teve? Por quê? Não, eu bebo da torneira. Você quer beber da minha torneira? Epa! Ou do meu galão? Não, fala em galão não, que o Led sai na calça. Ele gosta de galo. Estou esperando. Pego em 4K. Alegria, ainda tá com vontade de cagar? A TV passou. Às vezes eu me. Aqui na alegria da companhia de vocês, a merda volta. Aí eu me sinto feliz. Prioridade. Já tem tanta merda em volta, né? Então. Ah, ué, mas você que tá do meu lado aqui. É. Ai. Sassá diz, me ajudem aí. O que estava acontecendo na live? Muitas coisas. A Mandy e o Alighieri ganharam. Derrotaram. Quem era que tava? O Joviano e o Carioca Safado foram derrotados. E agora a gente tá aqui com Légios, Albatrozes, Mal e Brasil Pota. Cadê? A gente tava xingando o Smal, Angelo Cavel falou. Sassá, eu te amo. A Chula disse, eu também amo a Sassá. Ah, ninguém sabia. Por quê? Você tá com inveja, é? Do meu amor? Você quer ser amada por mim? Você quer que eu te ame? Ah, não quero não. Não quero, quero não. Isso me dê papai. Não quero não. Meu filho é amor. Meu filho é carinho. Tá igualzinho mesmo, me dê papai, ó. Pobre, sem meu dente e morto. É você. Meu filho é auxílio. Me dê papai. Smal passou a vez. Vocês percebem que momento de tesão é 98% conversa. Parece um bar. E 2% de narração. Tonemas profissionais de dominó já visto. Não tem muito o que narrar. Não vou ficar narrando. Jogou a carroça. Que droga. 29 a 43. Só ele mandou a pedra boa, será que o Batos pode responder? Ele mandou a boa ficar, também. Eu não vou ficar, né? Jogou a cara. Fica que nem aqueles caras de leilão. É, ninguém aguenta. A gente conversa igual, é como se fosse aqui no bar, no pátio da escola, na calçada, na praça. Fica 4 jogando e 80 em volta, olhando e falando merda. A gente até esquece que tem torneio. Quem é quem nas fotos? Olha lá, Sassá. O primeiro. E esse retorno aí, hein? Foi mal, cara. 80 anos de live e ele não aprende. Aqui, ó. O de cima, Sassá, é o Smal. Embaixo dele tem o Brasil Pota. Epa! Lado esquerdo, Albatroz. Tá vendo a sombra da cabeça dele na mesa? Aqui é o Albatroz. E do lado direito, Légios. Certo? O Dark mandou ali. É o pequeno que ele é foda. É o pequeno que ele come mierda. É o pequeno que vive debaixo de la puente. É o pequeno que é foda. É o pequeno que ele... Eita, que... Eita. Ah, não, chegou o Lucena na carreata. É a carreata do Lucena, é? Vai ver. Filma aí. Ah, tem que consertar o dominó, mas eu já te garanto. Lucena, se tu estiver ouvindo isso, vai se fuder, meu amigo. E para de cozinhar na minha casa. Aí vou mutar. É que eu não quero campanha aqui de ninguém. Tinha que ser o Lucena com essas carreata dele. Ele, na carreata, ele vem na frente dos carros. Aí o carro bate nele e vira Rocket League. É, até agora eu vi da Raquel Lira mesmo, o desgraçado. Não tá fale o nome não, burro. Desculpa aí. Mas vou fazer propaganda. É pra confirmar que é o Lucena mesmo. Só podia ser. Aí, Brasil, o Lucena tá passando na rua do Smal. Olha que momento incrível. O encontro de dois mundos, é Nibiru e a Terra. Se encontra. Que é? Cabendo. Liga pra ele. Ligar pro Lucena? Caixinha! Não, porque ele fica enchendo o saco com essa candidata e eu mando ele a merda toda vez. O patrocinador... Liga. Além do que, vai dar uma polícia sonora do caralho. Ai, Kalili, ai, Kalili, no Kalili, malalu que ela aca. No malalu que ela aca, o cameuco. Ai, Kalili, o Kalili, no ana malalu que ela aca.
Dá pra ouvir? Muito obrigado, meu querido. A Calarinini, sabe, né? Pior que eu esqueci o nome. Quem foi esse? Lotus, The Lotus. The Lotus, valeu, meu querido. Nossa, minha memória tá ridícula. O que é bom pra memória, Portugal? Fazer cruzadinho. Hein, Portugal? Falam que é bom comer peixe, né? Aí eu já não sei. São agora 6 horas mais 13 minutos. Pô. Comer peixe? É. Falam que é bom, né? Agora se é mesmo. Uma vez me disseram. Uma vez me falaram assim, ah... Obrigado, desgraça. Eu comi peixe. Aí eu falei, qual? Aí, bacalhau. Aí, da onde? Ah, a menina tava 7 dias sem lavar. Opa! Eu morri. 46 a 43 viraram. Não acredito que viraram o jogo. Momentos de tesão. Olha o silêncio que ficou. Álcool disse, porra, albatroz e os... Zaza falou, que piada é essa? Essa eu vi no disco do Costinha, volume 37, que ele lançou ontem. Reprisou no disco Cover Channel. Foi. Ganha Alba, Alighieri, concentra Alba, Sassá, concentra Alba, ganha logo, Dark disse, torcida gigantesca. Chula disse para a vereadora, vote Sassá e Chula como vice-vereadora. Vice-vereadora, aí, existe? Tem suplente, na verdade. Eu nunca vi. Quer mais aqui, quer mais? Cadê, cadê? Disco do Costinha, Marisol safado com esses papos. Ué, disco do Costinha... Eu coloquei na semana passada aqui, não foi para abrir a live... Né? Ah, veja bem. Ah, mas pera aí, eu contar isso aqui, eu lembrei de outra, né? Lembrei de outra agora. Depois eu conto, depois eu conto. Ó, The Lotus falou, vai, times mal puta. Sassá falou, pega no pé desses mal aí. Que pé, ele é aleijado. Pior que tá mutado mesmo, ó. Não dá nem pra ouvir o... É bom, vamos zoar então que ele tá mutado. Ismael arromba. Ismael inválido. Ismael Schumacher. Que isso? Respeita. Não, agora depois eles vão deixar o microfone ligar pra gente ouvir a carreata. Não, já foi embora a carreata. Joga ovo, Ismael. Mas vocês não estão ouvindo, não, né? Não, não estão ouvindo. Joga ovo pela janela, Ismael. Não. Caga dentro de uma sacola e joga pra pegar nas costas do Lucena. Você mora em pé? É, amigo, eu sou quadriplégico, eu não vou conseguir. Quadriplégico? Não. Daqui a pouco ele vira. Lançou processador quadriplégico da Intel. Hein, você mora em prédio, irmão? Eu juro pra vocês que eu nem tô conseguindo mais ouvir vocês por causa da carreata, serião. Ixi, é bom que vai desestabilizar ele. Obrigado, dona candidata do Lucena. Por atazanar. Nossa, você tá com tudo isso de pedra aí na mão, Abatroz? O que que tá acontecendo, hein? É que eu passei uma vez. Isso aí não é o piano, não é o teclado da igreja, não, pra você tocar. Isso aí são as pedras, viu? Olha que homem focado, olha só que homem concentrado. Aqui eu tenho que zoar um por um pra ver quem cai na pilha. Quem é o próximo aqui? Legios. Oi. Por que que você fala assim, hein? Muita influência de música aleatória, pessoas aleatórias da internet e anime. Você assiste o Luiz do Som? Não. Por quê? Preguiça. Ele fala igualzinho você, o Luiz do Som. Nossa, passaram a vez dois de uma vez. É porque eu tenho tanta coisa pra fazer. Obrigado, pra desgraça. Nesse momento de. É a Marisol Play que não dá pra acompanhar tudo do YouTube. Ah, puxou o saco do apresentador, então não vou zoar mais não. Próximo. Aê. A Sassá falou. Não zoa o Legião. Não zoa o Legião Urbana, tá? 58 a 43, Brasil Pota e Ismael.
ultrapassaram os 50 pontos, então conta como um ponto no placar geral. Mas calma, nada está perdido, tá? Só um pouquinho que está perdido, não é tudo. Deixa eu ver aqui, 1-0. Vai começar então a próxima rodada. Ainda continua. Albatroz e Legios contra Ismael e Brasil Pota. Viraram, né? Viraram. Vocês permitiram isso? Permitiram uma virada? Caras começaram a se comunicar telepaticamente aí. Mas calma, hein? Tá, vai começar. Preparem-se. E o Brasil Pota tá tão caladinho. Tá tudo bem? Dormiu, foi? Dormi um pouquinho. No meio da partida? Foi. Poxa, não durma não. Você é muito gente boa, Brasil Pota. Viu? Obrigado, TV. Nunca pensei que eu ia dizer isso pra uma pessoa do norte, mas você é muito legal. Por que você não se muda pra civilização? Falta dinheiro, né? Não vai mudar mesmo. E se eu te der um espelhinho? Espelhinho? Fala de novo, espelhinho. Espelhinho. Falou direito. Tá vendo, Cablar? Fala agora, Cablar. Aí no... Entra aqui só pra falar. Espelininho. Dark, bora Legião, bora Alba. Cheguei na hora certa, vamos lá. Jogou com propaganda aqui também. Jogou cocô na dona candidata? Achei um jeito, meu amigo. Consegui. Pronto, o Brasil começou mais uma. Maressol oferecendo os pelinhos dele, que isso? Epa! Pessoas que estão sempre com sono são agradáveis e não querem treta com ninguém. É mesmo, o Nord Spear também é tão tranquilo e ele nunca dormiu na vida dele. É verdade. Cadê? O único baiano acordado no Nord Spear. Peixe com chibé, sapo paisandu. O que é isso? Que é isso, Brasil Pota? Peixe com chibé? Acho que tá falando do pirão que fica quando bota farinha d'água no açaí. Farinha d'água? Fica bem doido. É isso. Peraí. É a da véia? É a da véia? Açaí. E peixe? Isso. Inclusive foi com o comi hoje. E a água da véia. O peixe pelo menos é assado. É. Ah, ainda bem. Pode comer assado, cozido, feito. Ah, beleza, então. Pensei que misturava tudo na panela e virava uma gororoba monstruosa. Não. E a tal da maniçoba? Né? Já comeu a maniçoba, já? Quero nem chegar perto disso. Ah, então você também não gosta do seu estado, igual não gosta do meu? Isso mesmo. Opa, vamos ser amigos? Amigos para sempre. Pronto, meu amigão aí. É bom assim, porque eu odeio gente igual o Lucena, que é patriota de estado. O Lucena mora na merda e o estado dele é acima de tudo. O Lucena, ele acha que o estado dele é a maravilha. Ele dá certinho pra morar na Coreia do Norte, né? Ele ia agradar muito. Nacionalista de estado é fogo. Tudo pra ele, é. Caruaru, filha rapariga. Caruaru é meu país. Cablá, Pará acima de tudo, Chimbinha acima de todos. Ivan Coenegos, Maressol odeia tanto o próprio estado que vive falando sobre o RN. Pra vocês conhecerem a merda, porque pior do que o lugar ser uma merda é ser desconhecido. Então eu tenho que trazer à tona aqui as merdas deste lugar. Porque quando eu pergunto, você conhece o Rio Grande do Norte? A pessoa fala, nunca nem ouvi falar. Agora se eu contar as merdas que estão presentes no Rio Grande do Norte, aí o povo começa a saber. Boa. E nunca vem aqui. De novo, João. 28-0. Fechou o jogo de novo. Olha a risada. Fechou o jogo, foi, Ismael? Você tá aí, o Ismael tá perturbado. Maldita carreata, isso sim. Ah, vai botar a culpa na carreata. Nem na carreata, no Lucena também, que tá na carreata e tá envolvido. Olha, isso aí, o Lucena também tá inscrito. Olha, isso aí foi um peido do Lucena, né? Ele peidou. Ai, meu Deus, só me deu um tiro nele. Caixinha. Patrocinador Kaique Guerreiro mandou R$3 e disse: ABC da Amazônia, pato no Tucupi. Comer pato é coisa comum no Pará, e o pato no Tucupi está sempre na mesa em dias de festa. É considerado o prato que não pode faltar no Círio de Nazaré. Aí, ó. Obrigado, Kaique Galeri. ABC da Amazônia. Pronto, está feito.
Muito obrigado. O Luciano, ele tá inscrito no torneio. Ele, acho que soube que o Ismael ia jogar agora e comandou a carreata pra passar na rua do Ismael só pra atrapalhar de propósito. Será que isso é possível? É, do jeito que você falou que o Luciano é a comissão de frente, né? Que vai na frente do carro aí, né? Eita, tiro! Mataram o Luciano! Mataram nada! Explodiu o Luciano! A gordura dele serve pra parar as balas, meu amigo. Ainda deve nem um tiro de canhão matar ele. Luciano acaba de inflar igual a senhora Puff nesse exato momento e a pele não suportou. Ele explodiu, tem banha pra todo lado. Estamos agora não, com o antebraço do Luciano aqui. Vamos entrevistar. Não, agora a banha dele vai ser usada pra alimentar Pernambuco inteiro. Ismael. Fala aí. Você também é gordo, né? Não. Não? Não, eu sou gordo de dinheiro, mas... Jogou na cara de todo mundo. Então manda R$50 de Pix aí pra provar que você é rico. Não, eu vou mandar R$50 de subs, pronto. Cadê? Pronto, mandou. Gravei, registrei, imprimi o relatório do que você disse. Se eu ganhar. Ah, que ganhar o que? Lavagem falou, de dinheiro. Você falou, vou dar. Não tinha nada de ganhar ou não? Isso aí é emenda. Eu não completei a frase, não. Nada. Deixa você de completar falar a frase. Pipocou. Teve ponto final, concluiu. Não venha. Cadê a prova? Então não é rico, é pobre, miserável. Vamos rir. Vocês vão ver. Quando eu ganhar, eu garanto. Pobre. Pobre sem mãe, inválido. Vamos rir. Sustentado à base de auxílio. Que é isso, mano? Calma. Seu liso. Ismael afirma, vou dar. Dark falou. Quem for comer vai ter muito trabalho, porque vai ter que tirar da cadeira de roda pra poder virar. Portugal tá gostando? Será que ele tá gostando, hein? Será que eu tô? Se não tiver, eu fecho a live agora. Ah, então não pode fechar, então. Eita! Nossa! Então, peraí que eu vou fechar. Pra você. Ih, não, não vai me expulsar, não. Não. Já tá vindo expulsar. O Portugal, tá ok, TV? Já ia mandar embora, já. Ah, mano, só já tá com o dedinho, já no desconectado ali, né? Ia dar, mano. Aí, ó. Brasil Pota bateu essa 14-28. Eu peguei 4 carroças nessa da rodada. Foi pra se lascar, velho. Ismael Caloteiro, protótipo disse. Cadê? O cara mandou o Nossa do Rato do Castelo Rá-Tim-Bum. Quem é que lembra do Nossa do Castelo do Rato Rá-Tim-Bum? Exato, exatamente. Faz de novo aí. Nossa. E ele faz isso? Não, na verdade é só a imagem do rato, né? Ele faz isso. É uma cena muito rápida, tá ligado? Ah, aí o Ângelo Carvel que vai a merda com a TV Cultura. Vai a TV Cultura inteira. Que bote baixo da ponte. Vá o Júlio, vá o Cortella, todo mundo da cultura. Só assistiu, vá pra puta que pariu. Só tem esses dois. Cortella não, TV, porque eu gosto que você faz o Cortella. Não, eu só tem esses Sérgio dois na cultura, né? O Júlio do Cocoricó e o Cortella. E o Marcelo Taz, pronto. É isso, provocações. TV Cultura referências, The Lotus. Não, mas vou te dizer, vou aproveitar minha habilidade para assunto internacional para falar com o Put amanhã para usar caixinha. A Luciana para teste bomba atômica. O patrocinador Luciana mandou R$3 e disse: para de falar de mim, tô na carreata feed rapariga. Obrigado, Luciana. Boa carreata, boa carreata, Luciano. Eu espero que no meio desses carros aí tenha um caminhão de caçamba pra te levar pra casa. É o seu Uber. Isso aí não é ele não, que ele não gasta dinheiro, esse mão de vaca. É um fake. O Luciano tem uma pata. Vocês já viram a pata do Luciano? Parece a pata do elefante, aquela redondinha. Ele tem uma mão gorda nunca antes vista na humanidade. Sassá ainda tá no chat? Um beijo, meu amor. Acabei tá de ver. Pra gente. Tô vendo um abraço, suas mensagens, Sassá. Viu? Tô vendo suas mensagens aqui. Nas notificações. Quem tá me ligando? Ah, não. É alarme. Ai, pra merda.
Pronto, pronto. Luciana Gordo Obeso, J diz. Boa tarde, Enantes. Falou, tô no carro. Tá tendo carreata aí também? Tá indo no buzenaço aí? Tá junto com o Lucena aí. É mão de Simba neném? Ela aí. Não, é a pata do Pumba. E o corpo também. Ai, não posso rir que o mijo já tá na porta, né? Já na beirada. Mas não era cocô? Agora mudou? Agora é o mijo? Eu sou igual vaca. Quando é cocô, é mijo. Tudo ao mesmo tempo. Sai pelo mesmo buraco. Sai os dois juntos, né? É, aí eu vou e tem que mijar sentado ainda por cima. Aí quando sai, igual vaca. Os dois ao mesmo tempo, aí tira print do meu corpo. Quando é os dois. Eu sou uma vaca mesmo, porque às vezes eu cago, mijo e ainda solto leite. Epa! Cadê quem? Ih, tá com uma peça só. Quem é? É o Ismael. Ganhou 39-28. Meu Deus, que buzina ensurdecedora aqui. Caralho, isso é buzina, isso é um trem. Nossa. Que tá passando. Isso é um trenzaço. É. Buzina grande. Puta merda, 39-28. Foquem, Albatroz e Lérgio. Para de rir, Lérgio, você fica rindo. É foda, velho. O Brasil Pota me tranca o jogo duas vezes. Tranca não, né? Me deu o toque duas vezes do mesmo jeito, velho. Fechando o jogo com branco, pô. Caralho. E o último branco tava com esmal, né? Eles é estão foda, brigando. Velho. Puta merda. Momentos de tensão entre a dupla. Ó, chegou um negocinho aqui, ó. Deixa eu abrir. Caixinha. Tá acontecendo o arrebatamento em Caruaru, Delotus falou. É. Quem der, meu amigo, quem der. Deus tá tentando recolher o Luciano e o Ismael, mas tá muito pesado aí. Ele chamou o reboque do céu pra poder. Ei, que barulho. Tá tocando a música do Zap Zap no fundo ali. Meu Deus do céu. E não termina nunca? É que porra de rua comprida é essa, Ismael, que não termina. Eu não sei, meu amigo, mas a mundiça tá aí na alegria aqui atrás. É Caruaru inteira passando na frente da rua do Ismael. Menos o Ismael. Não, e olha que você dá Raquel Lira. Não fale o nome não, burro. Desculpa aí, desculpa aí. Eu vou lá, candidato 1. Tem outro candidato que agora tá todos caminhoneiros junto. E ainda mais um candidato também passando pra H-Menon. Hoje tá horrível. Deixa eu abrir aqui pra ver um negocinho que chegou. Cadê? Olha! Ah, você quer que eu diga? Deixa eu ler. Caixinha! Opa, caixinha. O patrocinador Ivan Underline Kennedy mandou R$3 e disse: Tio despachando uns fogos de artifício vinte de rapariga. Já entrei em contato com a autarquia do carro som pra atrapalhar o small traficante, basicamente. Aí, obrigado, meu querido. O Ivan. Tamo junto. E chegou uma caixinha aqui, TV. Mas a pessoa não quer que eu diga. Mas muito obrigado, viu? Ô, TV, eu vou ter que ser rapidinho com o negócio. Por quê? Ah, depois eu volto pra encher o saco. Depois nada, que finalmente eu termino. Resolveu uma das doenças dele. Não, peraí, não vai agora não. Você vai por quê? É coisa urgente? Não, é rapidinho. Mas você volta. Rapidinho? Vai demorar rapidinho. Um pouco. Viu? Não, mas eu quero que você fique pra ver um negócio. Pô, TV, aí você quer... É o quê? Tá com vontade de fazer cocô? Não, eu tô ajudando minha mãe a fazer um negócio. Fala aqui. Pra ela esperar um pouquinho. Fala que foi a TV Maresol que pediu. Ela tem... Ela tem um carinho imenso pela TV Maresol. A dona portuguesa. Isso, vai mandar você tomar naquele lugar. Daqui mentira, pouco. Que eu tratei ela muito bem. Viu? Fala pra ela. Que você tem? Não, um negócio. A dona portuguesa. Deixa eles terminarem a partida que eu... Eu falo. Tá, eu vou deixar aqui em calma. Na hora que você precisar de mim, você fala e eu vejo. Tá bom, então. Muito obrigado pela disponibilidade. Sempre muito prestativo, Portugal. Um abraço, viu, dona portuguesa? Já vou avisando. Se você vir com um negócio de gordona... Boa. Terminou. Valeu! 55-28. Poxa, meus queridos Albatroz e Légios. O Légios, eu usou pra caramba o sotaque dele, mas ele é muito gente boa, né? Puta merda. Aí, perdeu. Albatroz, Légios. E agora? O que vocês têm a dizer, meus derrotados? É assim tristeza. Mesmo. Infelizmente, só peguei o peça ruim, mas é assim mesmo. Foram consecutivos jogos de peça ruim, velho.
Toda mas rodada também... eu pegava três ou quatro carroças, mano. Aí não deu, não. Mas também os dois são traficantes demais, velho. Os caras jogaram bem pra caramba. Sim, sim, jogaram bem. Tá vendo? Humildes. Desculpe, Brasil, não deu pra fazer a alegria do postileiro. Ah. Eu só queria trazer felicidade. Ai, o Legios e Albatroz, grandes pessoas aqui da nossa live, tá sempre com a gente. Muito obrigado aos dois, viu? Muito gente boa. O Brasil tá triste agora. O Brasil amanheceu triste com a derrota de vocês. Mas tem repescagem, tá? Sim, aí, mas pô, pelo menos a boa vai ser que o Small vai dar um bocado de sub. E já agora deu. Tá chovendo de sub agora. 7 não, Small, são 10. Para a população. Cadê os outros 3? Não, é 50 reais em sub. É 50 reais em sub. É 50 reais. Não é, porque, 50 é porque sub. Acabou o mês da promoção, pô. É 50 sub, Small. Não, acho que você tá enganado. Sub de presente para Felipe. Eu acho que você devia pagar o curso de engenharia fazer de economia. E eu devia te expulsar aqui por falta de respeito. Sub de presente para Felipe RPH, Flea, Ronei Paiva, Bruno Costa, Guina Sama, cadê o outro? Da Buzeira e Jujivani. Obrigado, viu? Não fez mais do que a sua obrigação, que é cumprir a sua palavra, já que você prometeu. Viu? Obrigado. Nada. E parabéns, você e o Brasil Pota. Obrigado. Obrigado. Vão dizer o quê? Pode começar, pode falar. Isso aí, Brasil Pota. Dormiu no meio do discurso. Narcolepsia para isso. Cidadão baiano honorário. Diga, Brasil Pota, que a mãe do Portugal já tá com chinelo esperando ele. Ah, agradecer o Albatroz e o Legis aí pela partida aí. Valeu. Valeu, meu querido. Sempre também muito prestativo. Muito legal você, Brasil Pota. Hoje foi só... Aqui foi uma batalha de pessoas legais e gente boa. E também o Small. Que isso, TV? Eu te dei sub pra nada. Tô brincando, meu querido. Muito... Você nem precisa dizer, você ajuda esse canal aí desde o começo nessa merda. Diga logo o que você tem a dizer antes que eu me arrependa. Não, que eu agradeço pela partida pro Alba e pro Legios. Aqui é a primeira vez jogando, mas cara, foram bem. Não dá pra negar isso, não. Fala logo antes que passe outra carreada. E também eu vou te dizer o seguinte: o Lucena vai se ferrar. Você pode mandar Caruaru inteira pra me atrapalhar, mas eu vou dominar. Vou te dominar, seus desgraçados. Ameaçou. Ui. Ao vivo. Vai dominar. Ele domina tudo. Ele gosta de BBW. Vou escalar o Monte Lucena e vou botar minha bandeira. Pro além de aleijado, ele é gay. Isso é uma... Ei, não, que vai, tá bom. Um abraço. Vai tudo pras merda. Agora, meu querido Brasil. Cadê o Portugal? Deixa eu expulsar todos e chamar só o Portugal. Cadê? Desconectar. Olha, tudo indo embora. Vai, some todo mundo. Não me importune. Vou embora. Pronto. Portugal. Portugal. Ah, ele falou pra eu avisar. Ele tem que mandar zap. Poxa. Aí, Brasil, gostaram? Grandes partidas, hein? A gente ainda poderia ter o Kudi e o Kevin, né? Mas o Kudi ainda não chegou. Não tem problema, a gente faz na próxima semana, certo? Vamos ver a chave e a gente vai esperar o dominó. Cadê? Ó, aí, é pronto. Vamos ver se o Portugal volta, eu vou chamar ele. Se valoriza, TV. Portugal não te quer. Mas ele vai ter o que ele merece. Tá aqui ele. Vou mandar assim, vem. Vou postar as figurinhas no Discord. Não! Pra que você vai facilitar a concorrência, burro? Que foi, ô? Oi, meu querido. Tá ocupado, é? Eu tô aqui. Vai. Tá aqui. Eita, mãe brigando. Olá, minha mãe falou que tá fazendo pastel. Tô ajudando a fazer pastel. Ah, é mesmo? Você é japonês, né? Vocês vendem. É possível falar seu cu, né? Ó, mãe, manda uma coisa rapidinho. Meu Deus. Escutou? Nunca escutei, não. Manda de novo. Pera aí. Pera aí que você vai escutar agora. Puta merda. Vem aqui. Vem aqui. Pera aí. Pera aí que manda o Marisol tomar no cu, tá bom? Vai tomar no cu. Ah, meu Deus do céu. Uma mãe de família. Me desrespeitando. Não. Dessa forma horrível. Ai, quer falar com o Marisol? Tá em live, tá? Eu quero.
Ô Marisol, vem passar o Natal aqui com ah, nós. Ah, eu vou. Gostei. Ah, vai. Eu vou. Tem vai, peru? Vai, eu levo o peru. Vai. Eu levo o peru. Leva o peru. Vou levar. Tem? Obrigado, viu, dona portuguesa? Eu já ia esculhambar. Vai, seu cu. Um abraço pra dona portuguesa. Nunca morra. Vai, ó. Olha a live. Obrigado, desgraça. Peraí. Tá bom. Figurinha! Vamos ver a desgraça. Qual será a figurinha? Vamos rasgar o pacotinho. Mais uma? É aquela. Aquela era dourada. Era especial, Delotto. Aquela passa no VaptVupt só pra quem viu. Vamos abrir essa. Abrindo. Olha só. Tem até medo que quer. Ah! A puta que pariu. Figurinha do Portugal! Maresol! O pior jogador de dominó do mundo! Meu Deus, você acabou comigo! Cavalo, filho da boca de sofá! Aí, boca de sofá! O boca nua. O que é aquilo roxo na veia? Ele tá tomando Fanta uva. Na veia. Gostou? Não vou nem comentar. Pronto, printem pra coleção. Mais uma figurinha revelada. Você viu o detalhe? O número 27 é a idade da morte. A idade que é. Muitas pessoas morrem. Valeu, meu querido. Um abraço, viu? Abraço. Nunca morra. Você também. Tá. Cavalo, filho da puta! Eu apertei errado, né? Boca de sofá! Pronto, Brasil. Tá aí, figurinha nova. Cadê a tela do dominó que eu não sei onde tá? Perdi. Não, tem tesão não. Aí agora, cadê? Geobingo também não. Tá, achei. Pronto, agora a gente vai atualizar aqui. Tem alguém fazendo live agora? Emoji não, albatroz aqui, ó. Brasil Potter is small. Foi a única dupla original que enfrentou outra dupla original até agora. Que foram decididas através de sorteio, ó. Pronto. Até agora... Deixa eu ver. É. Ok, pronto. Depois a gente decide o resto. Vamos riscar Joviana e Carioca Safado. Vamos riscar Albatroz e Legios. Pronto, Brasil. A Mendes ganhou? Ganhou, Pipinela. E você fugiu. Muito obrigado a todos pela audiência. Obrigado à pessoa que fez uma caixinha no meu Pix. Muito obrigado. Depois eu te agradeço no privado, viu? Cadê? Deixa eu fechar essas merda aqui. Quem tá me mandando um pedido de amizade? Quem é o Hudson? Quem é o Hudson? Pronto. Valeu. Quando que vai ter documento metrô? Não sei, meu querido. Mas a partir de segunda-feira a gente volta ao normal aqui com a sinuquinha, viu? Queremos ter tesão. Dupla do Edson. Marisol faz privado. 6 horas mais 41 minutos. Obrigado a todos. Vamos ver aqui. Cadê o logo? Cadê o logo? Pronto. Dona Socorro. Eu te desafio, viu? Sua velha com couro de maracujá. Quero a senhora aqui, semana que vem, para me enfrentar. Tchau. Até a próxima. Tem alguém em live? Eu quero cagar. Você ainda tá aqui? Você achou que tinha ido embora? Tava mutado aqui, pô. Ah, tem a Sakura. Ela tá online. Ela fez uma raid pra mim um dia desse aí, nem lembro mais. E ela é muito legal, vocês querem? Só pra não ficar em branco aqui também. Deixa eu ver o que ela tá fazendo. Ela tá jogando World War Z. Vai todo mundo pra lá.
barra ID. Melhor mandar no OBS. New World? Não, isso aí é o Vral que joga. É Oi Sakura, né? Deixa eu verificar. É, pronto, vai lá, fala que veio pela TV Maria Sol. Fala que ela come cocô, que uma vez disseram. Uma vez falaram que ela come cocô. Fala assim, boa noite, você come cocô? Primeiro dá boa noite, depois pergunta se ela come. Pronto, vai todo mundo. Valeu, Portugal. Agora ele não vem. Tá fabricando os pastéis. Falando meu tô falando seu. O que você quer ser que eu dei? Tchau, tchau. Tchau. Boca de sofá. Boca de sofá. Pariu. Vai, vai. Pra vender na feira amanhã, mociva disse. Pariu, vai. Pronto, manda a raid. Tchau. Já tem uns 35 tchau. Tchau, só hoje. É, só hoje. E aí, TV? Vai cagar agora? Vou. Já tá na portinha. Vai lá. Vai lá.